gente, nesse momento, queria dar a palavra para algumas pessoas. Queria começar aqui com o Vaguinho, que é um companheiro nosso da agricultura. Bom, boa noite. Prazer a gente estar aqui nesse evento. Cumprimentar aqui essa composição de mesa aqui, que eu acho que demonstra a importância desse evento, a dedicação que foi para a gente construir esse evento. Parabenizar mais uma vez a Pacovar, porque a prefeitura apoia esse evento com as estruturas, mas é a Pacovar que é o proponente, e principalmente os agricultores e agricultoras que são as pessoas que fazem que esse evento aconteça. O ano passado foi o primeiro momento, né? Foi o primeiro ano, e foi muito bonito, e esse ano está sendo ainda mais bonito. Nós estivemos aqui, e a comunidade da Barra Grande, eu tenho certeza que fica muito feliz. Está aqui o Dudu, né, que é o presidente da Associação de Moradores, e fica muito feliz porque a comunidade recebe um evento como esse, Paraty recebe um evento como esse, e com certeza entrou no calendário e estará, né, Patrícia, por muitos anos aí, como grandes eventos, né, Isaac? Porque eu acho que Paraty merece um evento como esse, os agricultores merecem um evento como esse, e está todo mundo aqui à disposição, principalmente nós da Prefeitura, para apoiar essas iniciativas, e a presença ilustre aqui do Governo Federal, mostrando a importância desse evento. O Vitor está aqui representando o Governo Federal, e já falando, daqui a pouco ele vai trazer boas notícias aí, com certeza, na fala dele. Espero que seja um evento muito bonito, abençoado pela chuva, né? Porque a agricultura precisa de chuva, e não é um impedimento para que o evento fique bonito. É isso aí, boa noite para nós, bom evento para todo mundo. Eu quero já agradecer a Secretaria de Cultura, e queria que a Rosana falasse um pouquinho do que vai acontecer aqui no nosso festival. Com muito carinho que a gente vem trazendo alguns chefs que aceitaram a proporcionar com vocês o momento da gastronomia. Então a gente tem hoje uma chef que veio de Tiradentes, que vai fazer hoje uma lasanha com costelinha. Então eu queria apresentar a Cíntia, que está aí. Amanhã tem o Davi, que vai fazer um outro prato. Domingo, o prefeito Vidal. Que tenha vida longa, porque é um evento que tem um carinho muito grande. Paraty era um dos maiores produtores de banana há um tempo atrás. Meu pai era uma das pessoas que era um dos bananeiros. Então, a gente tendo essa retomada, a gente espera muito que esse desenvolvimento cresça cada vez mais. E que a agricultura se fortaleça através de todo o potencial que ela tem. Obrigado. Queria passar a fala agora para nossa secretária de Agricultura, Patrícia. Boa noite a todos. Primeiramente, eu queria parabenizar a todos que fizeram com que esse evento acontecesse mais um ano. É um festival que entrou no calendário pela sua importância, como é significativo para o município de Paraty, a agricultura familiar principalmente. Eu estive em alguns eventos no estado do Rio de Janeiro e vi como Paraty é tão avançado na questão do PNAE, como são valorizados nossos agricultores. E a gente, como secretaria, fica muito orgulhoso de ter mais uma vez um festival como esse em Paraty. Estamos na segunda edição. Queria parabenizar, agradecer a equipe da secretaria que vieram aqui para dar todo o apoio para o pessoal. Não é fácil, mas é secretaria pequena, mas que a gente, com força de vontade, acreditar num projeto, num setor tão importante para a nossa sociedade, a gente fica muito feliz de estar contando com vocês hoje aqui. Dizer que a secretaria sempre vai estar de portas abertas, fazendo o possível e até às vezes o impossível para poder atender todos vocês, porque acredita nesse setor. Ao longo do evento vai ter algumas surpresas, umas novidades para todo mundo. O nosso prefeito vai estar passando para vocês e vamos aguardar, né, que ele possa estar aqui presente. Agradecer o Governo Federal por esse apoio, dar importância, prestigiar o nosso evento, que é muito importante para todos nós. E a secretaria estará sempre de portas abertas para o que for necessário para fomentar o setor da agricultura familiar. Queria passar a fala agora para um grande companheiro que tem nos acompanhado aí, acompanhado diversos sítios e propriedades aqui na nossa cidade, nosso companheiro Cacá ali. Só uma saudação a vocês e dizer que nesse mundo moderno hoje, em que tudo virou muita tecnologia,
a gente começa a perceber que na cidade as pessoas começam a se distanciar uma das outras. E a gente começa a ver um movimento das pessoas retornando para o campo, para a agricultura, onde se dá os encontros, os afetos, ainda são muito vivos. Você chega na casa de um produtor, sempre tem um almoço, um café, uma coisa para compartilhar. E nós precisamos viver isso. Isso é uma tradição que precisa ser mantida, porque ali se encontra calor humano. Então nosso desafio não é só produzir comida saudável e boa. Nosso desafio também é produzir e manter a nossa humanidade, o nosso encontro, nossos afetos, nossas paixões. Então, nesse sentido, eu quero dizer para vocês, cheguei em 2019 aqui, trabalhando na EMATER, e estou muito feliz de estar com vocês. Me sinto feliz, plenamente realizado, subindo e descendo serra, e aqui acolá um amigo me ajudando a subir, porque também não é fácil, mas tem sido muito afeto, muito carinho que tenho recebido. Contem comigo e façamos desse mundo melhor, e o mundo melhor é a partir do lugar que a gente vive. Esse cantinho, que essa festa seja uma festa de encontro, de afeto, de alegria, e a gente vai produzir para nossas crianças, para o nosso povo, com muito amor. E o que se produz com amor é mais delicioso. Obrigado. Queria passar a fala agora para um representante do governo federal, o Vitor Tinoco, chefe do MDA e Agricultura Familiar, que prontamente atendeu o nosso pedido em vir aqui, né, conhecer nosso festival, conhecer nossa região, e tem nos acompanhado aí. Então, pessoal, boa noite. Muito feliz de estar aqui, né, vendo o Paraty. Paraty já tem um ar muito legal. É difícil ser triste em Paraty, né? Essa alegria que traz. E me marca muito que há 2 meses atrás eu vim a Paraty para ver um evento de algicultura, economia do mar. O prefeito Vidal veio falar a primeira coisa para mim assim: nós fazemos 45% do PNAE. Então, prefeituras, não importa o grupo político, prefeituras que fazem, cumprem a lei e fazem além pela agricultura familiar, tem que ser olhadas com carinho. Então, Paraty é o lugar que eu quero olhar com carinho. Tá aqui hoje, vendo esse festival, é agregar 2 coisas importantes. Uma, a cultura, e outra, que é a minha grande paixão, que é a agricultura familiar e a produção de alimentos. Então, você está num festival que agrega cultura e alimentos, num momento histórico que a gente tem um povo passando fome, significa que a cidade está na contramão da história do nosso estado e da história do país. Então, assim, eu tenho que parabenizar os cooperados, todos na figura do Vitor, né? Porque a gente fala do presidente, mas o presidente representa um coletivo todo disso. E hoje o governo federal está muito preocupado com condições dessas, de que a gente possa estar valorizando o cooperativismo, a agricultura familiar, que é responsável por 70% da produção de alimentos do nosso país, e experiências como que a gente está tendo aqui em Paraty da cooperativa, que gera renda, que integra o PNAE e que fica, na realidade, a riqueza no município e a segurança alimentar. E assim, eu já me deixo à disposição para estar ajudando Paraty no que for possível e também a cooperativa, que eu acho que é importante a gente estar sempre valorizando as boas práticas, as boas experiências. Então, onde tem amigos da agricultura familiar, saiba que eu estou na disposição de trabalhar mais e mais. Se também não for, vou puxar a orelha para correr atrás. Mas a gente tem que trabalhar para a agricultura familiar, porque é com a agricultura familiar que a gente acaba com a fome. Hoje, no Rio de Janeiro, são 3 milhões de fluminenses em estado de fome. Na realidade, 10% do Brasil que passa fome está no Rio, são os 33 milhões. Então, ver uma cidade, ou melhor, um município, um território que tem quilombola, tem indígena, tem caiçara, agricultor familiar, vai trabalhando de forma unida para essa unidade de produção que é a agricultura e valorizando a EMATER, que a gente não pode esquecer dos extensionistas, seu papel, tem que ser valorizado e a gente trabalhar junto. Tá? É possível a gente trazer de estrutura e construção para ti, o MDA do Rio, na minha figura, está à disposição. Queria passar a fala agora para um companheiro aqui da comunidade que tem muito nos apoiado, está na luta também nessa descentralização dos grandes eventos, gostaria de trazer os eventos aqui para a nossa comunidade, está movimentando a comunidade da Barra Grande, que é o presidente da associação aqui, o Dudu. Boa noite a todos, é com muita honra e satisfação de estar aqui perante vocês, pelo segundo Festival da Banana aqui na nossa comunidade Barra Grande.
Quero dizer para vocês que o nosso bairro está aqui com as portas abertas para receber todos vocês. É gratificante ter o Vitor aqui junto conosco, dando esse apoio numa comunidade tão boa quanto Barra Grande. E dizer para vocês que Paraty é uma cidade que respira cultura, gastronomia. A gente só tem a ganhar e crescer com todo esse evento maravilhoso que a gente vem crescendo e desenvolvendo. Juntamente com a Prefeitura Municipal de Paraty, cultura, a pesca, né, que faz parte disso tudo, esse evento maravilhoso. Dizer que a gente só tem a melhorar cada vez mais. Obrigado. Queria passar a fala com um companheiro que estava aqui no dia de domingo na nossa eleição, né, para formar essa nova chapa que está quase fazendo 2 anos da gestão da cooperativa, e é o nosso vereador Lucas. Veio aqui, participou, estava aqui no dia da eleição, acompanhou tudo e vem acompanhando esse, ao longo dos 2 anos, participando em tudo que a gente chama. Queria passar a palavra aqui para ele agora. Boa noite. É uma alegria muito grande estar sempre aqui com vocês e quando a gente se reúne assim, eu acho muito bacana. Paraty, entrando um pouco até na fala do Cacá, a gente gosta muito de celebrar a vida, né? Celebrar a história de Paraty. Roubo até a fala com relação ao encontro. Eu estava aqui pensando como é gostoso você estar reunido com pessoas da cidade, de áreas diferentes, não só no centro de Paraty, mas realmente nesses eventos que a gente tem a oportunidade de descentralizar. Então quero parabenizar todas as pessoas envolvidas aqui nessas oportunidades que a gente tem de celebrar o encontro, celebrar a vida, celebrar a história de Paraty, que é tão valiosa, tão importante. E quando a gente fala da história de Paraty, como a Rosana falou, não dá para não pensar na banana, que faz parte da história da vida dessa cidade. Meu pai estava aqui comentando várias coisas na hora que a gente estava chegando da vida dele, e eu tenho certeza que a banana, ela de alguma forma interferiu na vida de muitas pessoas de Paraty, essa importância da gente estar aqui reunido. Quero colocar a Câmara dos Vereadores de Paraty à disposição. Aquilo que a gente puder ajudar, colaborar, pensar o município de Paraty de forma conjunta é muito importante. A gente aqui, como eu disse, celebrando diversas coisas. Nosso amigo da NDA falando sobre a importância da comida, do alimento que vai para a mesa da população. Aqui hoje, pensando na agricultura familiar, a gente está exaltando a vida de todos vocês que são responsáveis por colocar comida no prato, comida na mesa de diversas pessoas, não só aqui de Paraty, mas do país inteiro. Então, eu acho que a gente está aqui feliz, alegre, até domingo. Acho que é muito importante também, Vitor, que a gente faça esse papel de compartilhar o que está acontecendo aqui. Chegar em casa, avisar algumas pessoas, poxa, aparece lá até domingo, o que vai acontecer? Porque é muito importante que nós estejamos reunidos, como estamos aqui hoje, para falar da importância de movimentos, de organizações populares, sociais, para a gente estar junto. Parabéns a Pacovar, parabéns à Secretaria de Agricultura, parabéns à Associação de Moradores, Emater, todas as pessoas que estão envolvidas aqui, de alguma forma, marcando um espaço e história para o nosso município. Que sejam muitos e muitos festivais aí para frente, cada vez maiores, e com essa população aqui da Barra Grande, que é incrível e que é muito importante para a nossa cidade também. Obrigado. Bom, gente, queria falar um pouco do que vai acontecer no nosso festival. Aproveitar, já vou passar a fala aqui pro nosso pastor Isaac. O prefeito Vidal avisou que não poderia vir, está em viagem aqui para a cidade. Domingo a gente vai ter um momento solene, né, com premiações nos nossos concursos, com homenagem a alguns agricultores. É importante acompanhar nossa programação, vir participar. Amanhã a gente tem palestra aí sobre meliponicultura, a gente tem palestra sobre agrofloresta, a gente tem um ajutório para fazer o plantio de um bananal modelo aqui atrás da nossa cooperativa, um local de estudo, né? É fundamental a gente fazer o que o Lucas falou, chegar em casa, passar para frente, a importância de estar participando, de vir ali ver a nossa exposição de produtos da nossa terra, o que a gente produz. Já quero agradecer a todos, né, e desejar que o nosso festival seja um festival maravilhoso. Quero passar a fala para a gente encerrar ao nosso vice-prefeito Isaac. Boa noite a todos e a todas aqui. Ano passado nós estávamos aqui iniciando, aí o prefeito estava presente, o prefeito Vidal. E o Vidal, ele gostaria muito de ser onipresente. O desejo dele é ser onipresente, está em todo lugar, mas não é possível. E ele então está vindo de viagem da Bahia e estava em São Paulo, não chegaria em tempo.
e me pediu que eu não estivesse aqui representando. Então eu estou aqui, nós já viríamos mesmo, mas dizer que é uma alegria muito grande, até porque esse festival tem tudo a ver comigo, né? Com a minha vida, com a minha infância, como o Lucas falou. E eu até acho graças que o Vidal fala muito, Paraty tem um prefeito, Caiçara, filho de pescadores, né? E um vice que é filho de agricultores. Que, então ele é do Curumbê e eu sou da Ponte Branca, mas que na verdade era da Pedra Branca. Né? E em 1965, meus tios, né, os Marendais, meu tio, trouxe minha família para Paraty para trabalhar na agricultura e na produção de bananas. Nós fomos morar na Pedra Branca e vivi lá 12 anos na Pedra Branca. Eu com idade de 8 anos parece brincadeira. Hoje você vê criança de 8 anos. Eu com 8 anos já andava com meu pai nos matos carregando. Comecei com um cachiço nas costas. E saí de lá com 12 anos, já carregava dois para frente, dois para trás e um em cima ainda. Né? Então, lutei muito carregando banana. Só que chegou uma época, a banana ficou tão barata, que até hoje a coisa que é barata, ainda que a banana agora não estava tão barata, mas hoje qualquer coisa barata, as pessoas falam assim, preço de banana, né? Que a banana ficou tão barata que os agricultores começaram a sair da zona rural e vir para Paraty, Mangueira, foi criado Ilha das Cobras, e a zona rural, produção de banana, né? E na época nós tirávamos banana aqui e subíamos por Cunha, outros tiravam pelo mar. Levávamos a metade do caminhão de banana até no Fechanuco, na Alta Serra. Quem aqui mais, os mais aí beirando 50, né, lembra? Chegando lá em cima, descarregava o caminhão, deixava lá, vinha aqui, buscava outra metade para chegar lá em cima, recarregar, para completar a carga aí pro Ceasa lá no Rio, o Mercado São Sebastião. Então Paraty produziu muita banana. E é muito gratificante. Eu fico super feliz que nesse tempo que eu estou tendo o privilégio de estar de vice-prefeito, tenha sido criado esse festival que tem tudo a ver comigo e com a minha família. Festival da Banana. Né? Então, muito legal. E aqui hoje, nós estamos aqui, como foi ano passado, podendo experimentar coisas deliciosas aqui com banana. Né? Então, parabenizar essas pessoas que estão aí, né, que produz essas coisas gostosas aí, e dizer o seguinte, a estrutura nossa está um pouco melhor do que ano passado, e ano que vem melhor ainda. Né? É isso aí. Linda ali aquela posição ali daquela mercadoria, né? Enfim, eu quero parabenizar aí o Vitor, a Pacová, né, por essa iniciativa aí, com a Secretaria de Agricultura, ano passado era o Márcio, agora é a Patrícia. O Vaguinho aí, um apaixonado por tudo isso, né? O nosso presidente da associação aqui, parabéns aí que tá junto, empolgado. O nosso Cacá ali da Ebater, também falou, é bem pra caramba, é um camarada também que faz, gosta do que tá fazendo. A nossa menina ali da cultura também, filho de agricultor, que eu conheci o pai dela, levava banana pro Rio também, né? E aqui o nosso NDA, que está aqui, que honra, viu, né? De tê-lo aqui. E a Patrícia, né, que está aí ocupando essa pasta, interessada em participando, motivando aí, parabéns e sucesso. E vamos fazer o que o Luca falou, é divulgar para que amanhã e domingo a gente tenha aqui bastante gente, porque além de estar prestigiando, pode experimentar dessas coisas gostosas aí com preço muito acessível, né? Então, gente, oi? Muito sol. E eu sei, nesse eu não vou fazer não, mas num próximo quem sabe ensinar a fazer um bolinho de chuva com banana. Obrigado aí a todos, então está declarada aí a abertura do nosso segundo Festival da Banana. E vamos ficar de olho porque vai acontecer agora uma aula show. Né? Vamos aprender aí uma receita e degustar. Obrigado, gente. Obrigado. Hein?